Boa noite. Espero poder estar aí no seu canal, no seu IGTV. O vídeo vai para o IGTV. Hoje o tema radicalismo, né? As pessoas muito radicais, a gente vai falar sobre radicalismo ideológico, tá? E principalmente fogueira das vaidades. Gente, boa noite. Quando entra as coisas, eu quero cumprimentar todo mundo e não consigo. Fica escuro pra mim. Mostrar pra vocês. Olha, eu fiz mais ou menos uma comparação dos 7 pecados capitais que a gente conhece na religião católica com em realidade, com a fogueira das vaidades, realmente o que está acontecendo com as pessoas hoje em dia. Eu nunca vi tantas pessoas agredirem umas às outras, tá? Boa noite para todo mundo. Com tanta facilidade, ainda mais na rede social, gente. Solicitar para vídeo ao vivo. Não posso solicitar, somente quando eu faço parceria com alguém, eu posso justamente concluir, não vou me perder a isso, gente, tentem entender. Eu vejo as pessoas se agredirem com muita facilidade e estão com o pavio curto. Tem um porquê, existe sim, não vou falar para vocês que não existe. A situação pandêmica que a gente enfrentou o ano passado, deixaram as pessoas com um nervo à flor da pele. Então, qualquer coisa intimida, qualquer coisa a deixa perturbada, qualquer coisa instiga dentro do ônibus, uma se ataca a outra, porque você não usa máscara, porque você usa máscara, porque eu sou anti-vacina, porque eu sou a favor da vacina, porque... Gente, as pessoas têm direito, eu concordo que a gente tem direito de ter opinião, mas não é nossa opinião que tem que prevalecer perante o outro. Se o outro não entende de uma maneira lógica que você é capaz de discernir, entender, aí entra muito a questão da ignorância, gente, tá? Ignorância não é somente não estudar. Tem gente que é ignorante, que não estudou e é extremamente inteligente. E tem gente que estudou e é completamente ignorante, porque a gente vai passar pela negação. É outra coisa grave que eu já venho falando nas minhas lives constantemente, que as pessoas não é o grau de instrução que faz você entender. Eu postei uma coisa sobre 80% das pessoas estarem sofrendo de problemas graves, de neurológicos, e uma pessoa falou para mim, poderia ter problema de memória 2020 para sempre ter afetado. Eu falei, você não tem noção do que eu estou falando. 80% é uma quantidade grande, né? E lógica a gente, preocupante, gente. Não é uma coisa comum. Eu já tive Covid. Gente, não é essa a questão. O mundo não gira em torno do seu umbigo. Você é responsável por outro também. E por outro, e por terceiros que você não é capaz de pensar que está cometendo um assassinato. Está sim, tá? Mais uma vez eu volto a falar aqui, não é só a questão da Covid. Vamos falar dos reality shows, tá? Como começou os reality shows. Por que humilhar uma pessoa em público te faz crescer o ego, faz crescer a vaidade? É dessa vaidade que eu vou falar, do orgulho, tá? Da necessidade de enfraquecer o outro com a necessidade de se vangloriar com isso. É essa a vaidade. A vaidade estética nada mais é do que uma coisa completamente diferente. A religião católica em si, ela fala dos 7 pecados capitais, onde ela inclui pecados capitais. Do que é o capital? Orgulho, arrogância, tudo isso tem a ver com o pecado capital. E a vaidade, a fogueira das vaidades que a gente fala assim, talvez seja um dos piores pecados capitais, que tem que ser até relacionado a um estudo à parte, porque tem muita coisa envolvendo nelas. Eu sei que muita gente não gosta que eu fale sobre isso, mas meu problema aqui é tentar passar o mínimo de conhecimento que eu tenho, o mínimo, tá? Numa linguagem acessível. Você é isso, você é aquilo, você é o outro, concordo com você, discordo de você, cada pessoa tem o direito de falar alguma coisa. Se a maioria decidiu, eu posso discordar sim de todo mundo. Eu também sou obrigada a discordar de certas coisas. Eu não discuto, por exemplo, assim, nem ninguém acho que deve discutir um assunto que não sabe. Que não tem noção, porque meu pai é advogado, porque meu pai é isso, porque minha mãe é aquilo, minha mãe é dentista. Você é você. Seus pais são seus pais. Então, não venha falar, justificar o que você entende
entre aspas, com um estudo de alguém que demora anos para fazer. Cuidado com as redes sociais. As pessoas numa tela, elas ficam extremadamente poderosas, achando que elas podem te insultar, podem acabar com a sua imagem, porque elas têm problemas com o ego próprio. Não é com você o problema é com elas. Elas próprias estão vivendo nesse vazio existencial e quando estão caindo numa situação como essa, a pandemia, por exemplo, vem à tona. Os nervos ficam à flor da pele. Então, tudo que você falar, digitar, falar um negócio, a pessoa sempre vai achar que está ofendendo, está sendo ofendida. Então, o problema não é você. São as outras pessoas que estão sentindo muito mal, que precisam de ajuda de um profissional. Vamos, sabe, enxergar a bolha por lado de fora. O que é importante? Enxergar essa bolha do lado de fora. Ver o que está acontecendo. Você já pensou como é diferente você estar numa ilha deserta e você enxergar a ilha deserta de longe, como você vê outras saídas possíveis? É bem assim que funciona o ser humano. Então, a gente tem que começar a enxergar também com outro parâmetro, com outro olhar. Ninguém é dono da verdade absoluta, tá? Afinal, nós somos todos seres humanos falíveis e podemos errar em um momento na nossa vida. Isso não significa que somos donos de tudo. Eu acredito que muito faltar se colocar no lugar do outro. Sim, é que essa tal chamasse se colocar no lugar do outro, o ser humano só consegue entender isso quando é com a família dele, quando é com ele, até aí a ideia, vamos entrar nas questões de valores e moral, ética. Nossa grande crise é de valores, de moral e de ética. Se a gente for pensar nível de corrupção, quem não é corrupto? Quem não suborna um policial? Quem não fura fila? Quem não faz isso? Quem tenta tirar vantagem de uma situação, tá? Eu não falo o comércio em si, mas vamos pensar num estudo simples que fizeram com macacos. Por que às vezes o macaco, né? Ele tem a necessidade grande de adquirir muita banana e guardar a banana, enquanto outros morrem de fome. Porque ele tem a necessidade de quê? Serviço na Forbes, na capa da Forbes. Então nós estamos lidando com fogueira das vaidades. No fim ele não vai comer toda a banana, né? Esse é um exemplo, gente, digamos assim, uma coisa subjetiva para vocês entenderem como é a necessidade. Tá envolvido a ganância, a vaidade, tá? Todos esses sentimentos. A vaidade não é vaidade externa, gente. É isso que eu quero que vocês entendam. Tem a ver com orgulho, tá? Prepotência e arrogância, que é muito pior. Deixei umas pautas aqui, olha, todos nós somos falíveis, então a gente não tem que condenar ninguém, absolutamente ninguém. Cuidado com as fake news. Pois é, eu venho falando de fake news e de inteligência artificial há muito tempo, tá? Porque a gente vê posts aí, se te faz feliz, dá a mão e vai com Deus. Isso é real? Não. Sabe por que as pessoas não pensam no que vão postar? Porque estão querendo desabar no lixo delas, em cima das redes sociais, como falando eu lacrei, eu te cancelei, eu te botei pra fora, eu te explodi. Então essas palavras até são muito fortes para uma rede social. Lacrei, cancelei você, anulei você, bloqueei você. Isso quando existe uma necessidade, vamos pensar, em relacionamentos abusivos, até você pode pensar numa questão lógica, mas o tempo inteiro, com todas as pessoas, depois que depois que eu tirei certas pessoas da minha vida, a minha vida mudou. Não funciona assim. Tá? Isso é coisa que você põe na sua cabeça. Então vamos pensar, a partir do momento que se tirou a filosofia do estudo, da rede básica, tá, de estudo, as pessoas pararam de pensar. Então, qualquer coisa, principalmente redes de WhatsApp, manda mensagem e não questiona, não, é verdade, vai tomar naquele lugar, vai fazer isso. Então, vamos falar assim, o bolsonarismo nada mais é do que tudo as pessoas têm de ruim dentro do coração, que veio à tona, né, nessa situação, tá, que a gente chama de pandemia, e que a gente precisa um dos outros, e que ninguém quer saber porque é difícil lidar com o inconsciente. Como você vai falar que você tem preconceitos? Se você tem no íntimo, e você acha barato ele falar, ele dizer,
Porque para uma postura de um presidente, ele não tem postura. Me desculpe os bolsonaristas, mas não sou petista também. Acho o Lula arrogante, estúpido, ignorante também. Mas não é a postura de um líder de um país. A pessoa tem que ter diplomacia para lidar com outras culturas, com outros costumes, sempre pensando como será que eu posso lidar com esse país que não pensa do mesmo jeito que eu. Então, todo mundo fala, o vírus veio da China. Não, está sendo descoberto que o vírus veio da Índia, em Bangkok, tá? Em Bangkok, para quem me corrige. Num cemitério onde tem bastante, aliás, uma toca de morcegos. E que são especiarias que justamente se levaram para a Índia. Então, cabe a nós prestar atenção que nem tudo que se fala numa rede social é real, é fake news. Então, você tem que olhar, perceber qual estudo a ser feito. Por que não olhar para o outro como também tendo uma verdade que você se nega a enxergar? Eu não vou tomar vacina porque veio da China. Isso não é questionável. Você tem que entrar num estudo no qual você tira, porque a China quer dominar o mundo, que os Estados Unidos é o primeiro lugar. Gente, a China é um país emergente. Faz muito tempo que ele utiliza mão de obra barata. Você compra tênis Nike, pensando que é feito pela Nike nos Estados Unidos. Não, eles compram da China, que a mão de obra é barata e econômica. Por isso que eu falo, a ganância está aí. E é muito fácil a gente condenar um outro país com outra cultura que não seja nossa. Então, vamos falar de fogueira da vaidade. Em tempos de vaidade, futilidades para vaidosos, que você tem uma exclusividade, uma notícia boa da televisão, ou alguém no Big Brother falou isso, então isso vira alvo. Nunca se houve tanta futilidade dentro de uma vida só em reality show. Eles uniram todas as pessoas só para fazer o que é fútil. Falar de coisas fúteis. Isabel, tá falando de preconceitos. Sempre existiu preconceitos. Sempre existiu. Sempre. O que há de nós em cada integrante desse Big Brother? Vamos parar para pensar? O que há de nós que a gente condena no outro? Vamos parar para pensar? É muito fácil falar, eu sou a favor, eu sou contra o preconceito. Mas você tem preconceito porque você acaba julgando. A partir daí você acabou o preconceito. Como que você quer falar de preconceito se você acaba julgando? A partir do momento que você está julgando, você tem preconceitos. Então não cabe a nós humilhar, maltratar, nem prejulgar as pessoas que estudam, que trabalham, que fazem o seu trabalho. É claro que a gente vê nesses reality shows nada mais do que a essência do ser humano. É muito fácil falar assim, eu sou uma pessoa boa, do bem, maravilhosa, não sinto ódio, não sinto raiva, não sinto inveja, não sinto... A quem você tenta enganar? A si mesmo? Nada melhor do que a psicoterapia para a pessoa realmente descobrir quem ela é, porque ela fica perdida no seu vazio existencial. Ela acha que é uma figura tal e que essa figura é que vai representar ela nas redes sociais. Eu vou fazer um comparativo das redes sociais com os 7 pecados capitais. Olha, gente, é um comparativo só. Não levem a sério. Apenas eu quero que vocês prestem atenção no comparativo e reflitam. Porque nas brincadeiras a gente acaba falando mais do que a verdade. Essa questão você vai mudar, então, agora você passa a distorcer a história que o outro tem. Então chega na sua mão uma nova notícia, porque eu vi de fulano ouviu de ciclano, e você acha que tem uma nova fofoca para falar sobre outra pessoa. Só que já chega distorcida, sabe aquele telefone sem fio que a gente brincava antigamente? Bom, para quem não sabe, o telefone sem fio, ele já chega distorcido. Você fala uma frase, quando chega na 10 pessoas, já a frase mudou por completo a identidade dessa pessoa. Então, é a arrogância da gente, a gente achar que sabe de tudo, que fala de tudo, que sabe a vida de todo mundo. Isso é mentira. Isso é mentira, você está mentindo para você mesmo. Com que necessidade? Necessidade de vaidade. A vaidade que eu falo é de orgulho de si própria, de falar que você é isso, você é aquilo, você é outro, você sabe tudo, você sabe isso, sabe aquilo, sabe outro. Gente, a gente tem que respeitar cada profissão em seu lugar.
A partir daí, se eu sei de saúde, é claro que eu sei de saúde. O psicólogo nada mais que um médico da área emocional. Eu não posso descartar a saúde física da saúde psicológica nunca. Agora, eu não vou saber de leis, eu não vou saber como tratar um dente. Essa não é minha função. Posso conhecer os nervos, as musculatura da face, porque às vezes tem paralisia facial também de ordem psicológica, tem transtornos da pele de ordem psicológica, dermatológicas, que são de ordem psicológicas. Então é importante a gente reconhecer cada um no seu lugar. Como é que eu vou falar sobre negociação se eu não trabalho no mercado varejista? Como? Como que eu quero dar palpite, dar pitaco na vida da pessoa se você não entende de absolutamente nada? Então vamos ter respeito por outro ser humano que faz o seu trabalho. Muitas pessoas ficam falando para mim, Isabel, e essas pessoas que postam o corpo? Eu falei assim, eu até parei de postar, porque depois falo assim, meu Deus do céu, as pessoas confundem tudo que você posta, tá? Corpo na rede social é uma espécie de assim, eu tenho que ser magra. Gente, eu não tenho que ser magra. Eu tenho que ser feliz com o jeito que eu sou. Se eu faço atividade física, eu sei porque eu tô parada, porque eu tenho que fazer e porque me obriga a não ganhar peso, porque eu sinto dor nos meus pinos. Dói meu quadril. Meu personal que me conhece, as pessoas que me conhecem, sabem do meu problema na coluna. Então, não é com o intuito estético. Eu acho que cada pessoa tem que ser feliz. Eu acho o máximo mulheres mais cheinhas, né, numa certa idade, entre 40 e 50, porque a menopausa é muito ruim com você, então você tem que fazer uma dieta para evitar que você ganhe peso, porque você ganha peso só de respirar na menopausa. Então, eu estou na menopausa já faz 5 anos. E assim, você tem que cuidar por causa da saúde. A gordura abdominal é muito prejudicial para a pessoa que está na menopausa, porque leva o quê? Aqui está concentrado o fígado, pâncreas, tá? E também fígado e pâncreas são responsáveis de levar coisas para o coração. Então, você é suscetível a mais um infarto, um AVC e assim sucessivamente outras sequelas mais que ocorrem na menopausa pela disfunção hormonal, a queda de hormônios. Então, quando a gente fala de corpo, fala do corpo que você quiser. Você tá com uma gordura a mais? Gente do céu, pelo amor de Deus, não existe corpo perfeito. Cada um tem um osso diferente do outro, tem uma genética diferente do outro. O que vendem para vocês é um neuromarketing. E você aceita como certo. Do mesmo jeito, os posts nas redes sociais, você aceita como certo sem questionar, sem pensar o que está por trás dessa mensagem. Qual a neuromarketing que está fazendo você pensar desse jeito? O que essas redes sociais trazem para você? Elas contribuem, elas te diminuem ou elas simplesmente fazem com que você acredite que é o real que eles estão falando? Quem segue aqui realmente pessoas que somam, não pessoas que ditam regras. Tem que ser assim, tem que ser outro, tem que ser outro. Como se você fosse uma pessoa totalmente insana mental. Tudo que a pessoa fala, você tem que fazer. Desde quando? Então aí nós vamos entrar realmente num consenso de valor, ética e moral. Onde está? Quem faz você pensar que um post é realmente o certo? Quem é certo, quem é errado? Aí nós iríamos entrar numa questão filosófica, né? Então, em um tempo de vaidades, as futilidades para os vaidosos, você tem uma exclusividade. Eu tenho uma informação que ninguém tem. Aí funciona na rede social, tá? Agora, você vai passar e distorcer isso. Isso se chama além da vaidade. É tão grave que você distorce a figura da pessoa, porque você quer ser protagonista da figura da pessoa. Além da vaidade, entra a inveja. Por isso que eu falei para vocês que está tudo ligado com os 7 pecados capitais, tá? Bom, você quer ser protagonista da história do outro ser humano. Não é uma arrogância? É uma prepotência e uma arrogância. É prepotência e arrogância, sim. Como lidar com esses sentimentos, Isabel? As pessoas têm que ser sinceras. Mas sinceras até que ponto? Até que ponto não magoe e não ofenda o outro. Ofender é uma coisa. Agora, você falar-lhe uma verdade de aquilo que você acredita e ter respeito pela pessoa, mesmo falando com a verdade, tem que ser sutil, tá?
Então, uma prepotência que é fora do normal. Isso é uma vaidade, é uma prepotência absurda, fora do normal. Distorcer a história do outro é um absurdo tão grande que faz acreditar que o outro, você é responsável pelo outro. Sim, mas não pela história do outro. A história do outro só ele sabe. O caminho que percorreu, as dificuldades que teve que enfrentar. Então, a gente não é protagonista da história do outro. Não somos também. O outro sabe o que teve que enfrentar. Distorcer a história do outro, você pode persistir com a vida do outro, suportar. Sabe o que é? A dificuldade das pessoas é suportar a vida do outro. A rede social virou uma espécie de vitrine. Eu posto o que eu tô bebendo, eu posto o que eu tô fazendo, eu posto... Gente, eu tô falando que eu faço isso. Também sou normal, também sou humana. Mas, gente, o tempo inteiro, o que você faz, onde você caminhou, quantos quilômetros você fez, as pessoas às vezes não querem saber disso. Vão entrar para simplesmente curiosidade. E aí eles fazem uma história da sua vida através do quê? Das suas postagens. Você pode perceber que cada vez que você curte alguma coisa dentro do Instagram e dentro do Facebook, vem para você o neuromarketing. Se você curte cachorro, vai aparecer um monte de cachorro para você. Porque existe uma inteligência artificial atrás. Tá? Você está sendo manipulado e não está percebendo o que tem por trás disso. Isso te faz acreditar que você está fora da sociedade. É grave, gente. É tão grave. É um círculo vicioso, tá? Bom, então antes de postar e dar pitaco na vida dos outros, comece a olhar para a sua primeiro. Quem eu sou? O que eu faço? Vamos fazer isso de melhor na rede social? A gente está na hora de a gente respeitar a vida do outro. E não imaginar nem deduzir o que o outro tem ou deixa de ter. Porque aí nós vamos entrar na fogueira das vaidades, que está relacionada à inveja e à vaidade, tá? É muito grande essa relação. Bom, as pessoas tem gente que se vitimiza e utiliza o vitimismo para ter compaixão do outro. Gente, isso dá um ibope tão grande, mas tão grande, que acaba com a sua imagem e acaba com a imagem do outro também. Então a pessoa faz errado, depois pede desculpa, mas não pediu desculpa querendo pedir desculpa. Se faz de vítima. Porque a minha vida foi frustrada, porque eu não tive paz, porque eu não tive mãe, porque eu não tive ninguém. Isso é vitimismo. Isso é outra coisa. Então a gente não pode acusar que não deu certo na vida porque não teve isso, não teve aquilo, não teve outro, que somos produtos da sociedade. Que produto da sociedade? Quantas pessoas que a gente vê, eu vejo histórias de... Foi um carteiro que ele queria fazer faculdade de educação física e ele faz maratona, ele vai lá, entrega a carta. Gente, não é vítima da sociedade. Foi vítima de quê? Ele teve um legado, pai e mãe. Talvez, você não precisa ter pai e mãe, mas alguém que seja referência na sua vida, alguém que some, que adicione, não precisa ser nem pai e mãe, às vezes é um amigo que cresce junto, tá? Você precisa ter alguém qual você ter um norte na sua vida, alguém que te ilumine nessa situação. Bom, não é vitimismo, lacrar, falei da palavra lacrar, né? Que significa fechar, selar. Na gíria, falar de poder, poderosa. Então acordou lacrando o dia. Gente, deixa eu falar pra vocês, as blogueiras usam muito essa questão do lacrar. As blogueiras, as vendedoras, quando falam sobre estética, roupa, mas não significa que vou lacrar, eu sou a poderosa do tal e eu sei o que eu tô falando, eu sei o que mando. Gente, eu posso errar. E é normal, porque eu sou humana. Então, a gente admitir os nossos erros nos faz mais humilde, nos faz mais capaz. Quando a gente não admite o erro, a gente passa por cima e passa uma borracha. São pessoas muito arrogantes e prepotentes. Orgulho é o pior que o ser humano pode ter nessa vida. Se você cometeu um erro, faça questão de reconhecer e voltar atrás para a pessoa. Fala assim, eu cometi esse erro. Tenho a capacidade de me redimir. Então, isso é importante. Agora, você cometeu o erro e pedir desculpas entre aspas, só para falar para você mesma, você se enganar. Não, mas ela fez isso de propósito. Eu estou pedindo perdão, mas não, aqui o coração não fala. Mas não fala. Por quê? Porque você não admite, pelo próprio orgulho, pela própria prepotência que você tem, que você cometeu um erro. É muito mais fácil julgar o outro.
Os nervos à flor da pele, é isso que nós estamos vivenciando hoje, através do Big Brother, através de vários reality shows, tá? E na pandemia com a situação de confinamento social. É muito importante a gente perceber qual é a vida do outro e como que devemos respeitar as pessoas. Respeitar as profissões, respeitar todo mundo, porque ninguém é dono da verdade absoluta. E aí vou pôr em xeque a questão dos 7 pecados capitais. Ô, Bulgari! São os momentos que estão... Minha cachorrinha tá uivando. Vitória, ajuda aí, vai! São os momentos que estamos passando. Devido à exaustão da pandemia, o descaso, vamos falar assim, a gente não tá assim à toa. A gente já vem do descaso político, ó, 16 anos no poder, o PT roubando, as pessoas perderam a moralidade, o que é real, o que é certo, o que é errado. Então, as pessoas estão desacreditadas na política. De repente, apostaram todas as fichas em alguém que ia contra aquilo que a gente acha errado. E aí se deparam com a mesma velha política de sempre. Eu faço o que eu quero, o que me convém. Então, a fala dele, infelizmente, nosso presidente... Ô, Bulgari! Vitória! Me ajuda! São momentos que estamos passando. Então, isso são os clichês, que põem em xeque a nossa saúde mental, sim. Porque você fica à flor da pele, o cara pega, aumenta a gasolina, ainda coloca o Collor de Mello como... Peraí... orientador, né? Um orientador econômico. Vocês sabem quem é Collor de Mello? Os mais jovens não vão saber, porque não estudam. Porque se estudassem, saberiam quem foi Collor de Mello. Então, você fica pensando, meu Deus, eu pus minha credibilidade nesse homem. Eu, graças a Deus, não votei, graças a Deus, não sou obrigada a votar nesse país, tá? Mas deixa eu falar uma coisa pra vocês. Isso põe em xeque porque você fica desanimado com o país, com a economia. Ai, porque a pandemia veio da China, tá interessada, e as pessoas querem falar de geopolítica sem entender nem o próprio país. Fica difícil, né, gente? Fica muito difícil. São os momentos que estamos passando. Devido à exaustão da pandemia, o descaso de outros seres humanos coloca a nossa saúde mental em xeque. E aí que vem aquela coisa de, eu vou atacar porque eu tô de saco cheio, não quero saber, eu vou atacar, vou atacar. Gente, até quando a gente vai ficar se atacando uns aos outros? Ninguém percebeu que a gente precisa um de outros ainda? Que não adianta você querer um macaco pegar toda a banana pra você e os outros morrerem de fome. Um dia você vai ficar só. A gente precisa do outro ser humano. Não temos como viver em isolamento. Gente, não tem como falar pra todo mundo ok, tá? Boa noite a todo mundo. Palavra cancelar. Bom, significa eliminar, riscar o que está dentro. Então, tirar, eu te cancelo. É tudo lacrador. O cara me falou assim, nossa, você lacra, você cancela. Eu falei, não cancelo ninguém. Muito pelo contrário, se deixar de seguir. Não gostou do que eu falei? Pode ir à vontade. Vai com Deus. Eu não desejo isso. Meu desejo é tentar fazer com que as pessoas entendam a que nível psicológico isso se torna real nas redes sociais, tá? A crise real nesse país, no mundo, talvez, é a pior crise de todas. E não falo somente no Brasil, é no mundo todo, tá? É claro que a gente não vai se comparar ao primeiro mundo, a primeira-ministra da Nova Zelândia, a gente não vai se comparar à primeira-ministra da Alemanha, que são países com uma evolução diferente e uma geografia também diferente, tá? Com culturas diferentes, nós somos culturas diferentes. Infelizmente, a gente não tem uma Bachelet, né? Uma firme e forte, porque tem que ser firme e forte, o presidente tem que mostrar postura do que faz, postura do que fala, respeito a outras culturas, que isso é essencial para manter a diplomacia, que é o mínimo, e todo mundo acha ele o máximo, falando um monte de palavrão, desrespeitando os outros países. Por quê? Porque isso está em você, não nele. Então, ele justamente faz aquilo que está dentro de você. Vontade que você tem, você acaba vendo nele. Vontade de xingar os outros países sem conhecer, sem ter a cultura. Então, a crise nesse país que nos faz bem uma profunda reflexão é a crise de valores. Toda a corrupção nasce, tá?
sem a ética, sem a honra e sem os bons valores. Abel, o que são os bons valores? Bons valores foi do jeito que ele se promoveu. Bom, não quero entrar mais na questão política. A ignorância não se faz compreender. A partir daí, a pessoa que é ignorante, ela não quer compreender. Não é que ela falta estudo, ela não quer entender. Aí é negacionismo. Esgotamento mental pode levar a transtorno de estresse pós-traumático, tá? Bom, vou lá fazer uma equiparação. Já passei mais de meia hora, mais uns 10 minutos, uma equiparação dos 7 pecados capitais. No ensinamento cristão, a vaidade é considerada um exemplo de orgulho, como outros 7 pecados capitais. Um exemplo do orgulho, mas não do orgulho bom, orgulho ruim, tá? A vaidade é algo enganoso, sem valor, que leva à ostentação e à idolatria. Filosoficamente falando, a vaidade pode se referir a um senso mais amplo de egoísmo e orgulho. O egoísmo e orgulho estão atrás dessas fogueiras das vaidades que está aparecendo nos reality shows. 7 pecados capitais, quem não sabe aí, eu vou dar só uma pincelada. Conhecidos atualmente como vícios, tá? Os 7 pecados são os nossos vícios hoje. Gula, desejo insaciável por comida e por bebida alcoólica. Está relacionada ao egoísmo humano. Querer adquirir sempre mais e mais e mais com força e com cobiça. A gula, vício humano. Está também em transtornos mentais de obsessivo compulsivo, tá? Então está relacionado sim às redes sociais também. Sua virtude oposta é a temperança. O que é temperança, Isabel? Bom, eu não vou nem falar. Acho que tem que procurar o Google aí para vocês, porque eu não quero ficar definindo isso. Avareza, a ganância, né? Por que eu tenho que lucrar, em vez de 100%, tem que lucrar 300%, 400%, ou não deixar um centavo para o meu fornecedor ou vendedor? Por que tem essa necessidade de ganância? Porque a pessoa que negocia mercadorias, preste bem atenção, ela negocia seres humanos também. Chantageia seres humanos. Se você não fizer isso, eu faço isso. Se você não fazer aquilo, eu faço isso. Às vezes até na relação. Então a ganância está no relacionamento amoroso, nos cônjuges. Por isso que foram à tona. Se você não fizer isso, eu vou me embora. Se você não fizer isso, eu peço divórcio. Se você não fizer aquilo, se você não cortar o cabelo, eu peço divórcio. Se você deixar longo o cabelo, eu peço divórcio. Se você olhar, não piscar, peço divórcio. São pessoas que estão acostumadas a lidar com mercadoria. E transformam o ser humano em mercadoria. Por incrível que pareça, na barganha. Eles querem barganhar seu afeto, eles barganham com presentes, eles barganham com jogadas, eles barganham com tirando, sabe, passando a perna em você, eles barganham tudo. O apego excessivo, descontrolado, tá? A ganância, ao que se deseja, fazendo de forma certa, escassa, para ter algo que sempre quis possuir. Sua vitalidade oposta à generosidade. Normalmente, pessoas que são muito barganheiras, que têm a ganância em si, não têm generosidade, nunca. É impossível, é ambivalência. Luxúria, bom, luxúria. Luxúria do latim, né? É o desejo passional egoísta de todo prazer sexual ou material. Deixe-me dominar pelas paixões. Prazeres carnais, paixões de costume, sexualidade extrema, fazer homenagem, é fazer isso, é sentir a sexualidade, né? O prazer acima de tudo e o restante acima de nada. Que valores pode ter uma pessoa assim? Nada. Ira, cólera, é o sentimento humano de extrema raiva e ódio por alguma coisa ou alguém. É o forte desejo carnal, sabe, do mal, de fazer o mal. A ira é a raiva que a gente tem nas redes sociais. Alguém que a grande responsabilidade, talvez hoje, dos desentendimentos humanos. É a ira e a raiva. Sua virtude oposta é a paciência. Coisa difícil de se adquirir. Tem uma pessoa que pergunta para mim, onde eu compro, onde eu adquiro? Pois é, a paciência. São coisas que se adquirem com o tempo. Bom, a inveja, do latim envidia. Envidia em espanhol é inveja. Envidia, do latim significa envidia, tem o mesmo significado.
O desejo exagerado por posses, status, olha aí como eu vou falar para vocês, a vaidade e a inveja são irmãs, tá? Posses, status, habilidades, tudo que outra pessoa tem, tá? E consegue sozinha, mas ela não quer que a outra tenha. Ela quer participar dessa história, dessa vida dessa pessoa, às vezes para machucá-la, humilhá-la, deixá-la lá embaixo, porque isso faz ela sentir que ela não sente inveja. Bom, preguiça, do latim assédia, vem do latim assédia, a pessoa que está com esse pecado capital é caracterizada por fazer alguém que vive num estado de falta de capricho, falta de vontade, vamos falar para você, preguiça de fazer acontecer. Então, também está associada à inveja, então também está associada, se eu tenho preguiça, eu tenho inveja. Por quê? Porque eu vejo o outro fazer, o outro se destacar, o outro se incomodar com o outro. Então, está associada à inveja também. Os 7 pecados capitais foram nada mais do que preceitos católicos para definir todos os defeitos do ser humano a nível moral. Moleza, causa orgânica, etc, etc, estão ligados à preguiça. A vaidade, pois essa é a pior de todas, né? Sim, futilidade. Futilidade, como, Isabel? Futilidade é besteira. Não é besteira, não. É querer ter orgulho e prepotência sobre outro ser humano. Segundo o teólogo Santo Tomás de Aquino, um teólogo santo, tá? A soberba era um pecado tão grande que deveria ser tratado separados, tá? Das demais pecados capitais. Merece uma atenção especial a soberba e a vaidade, que significa a mesma coisa. Chamada de rainha de todos os pecados capitais, porque a soberba tem a ver com o próprio ego, olha como é psicologia, tem a ver com o próprio ego, se vangloriar por coisas que você acha que tem controle, que tem prazer de distorcer histórias, prazer de humilhar, tá? Tá ligado à vaidade. De autoglorificação, de orgulho que tem o poder sobre outro ser humano. Narcisismo, autoafirmação estão ligadas a elas, tá? Arrogância e orgulho principalmente. Sua virtude oposta à humildade. Muito difícil hoje em dia de se ter a humildade. Soberba, vaidade e orgulho é... Bom, agora vai um paralelo aí para vocês, parte final. Paralelo, soberba, vaidade e orgulho, tá? Essa é a vaidade que eu estou falando. A fogueira das vaidades é soberba e orgulho. É assídua frequentadora do Instagram, tá? Ela equipara o Instagram aí. A pessoa que tem muita, extremada vaidade, ela frequenta mais o Instagram do que qualquer outra coisa. Avareza, gente, só uma comparação, tá? Ou ganância, que é um dos vícios de hoje em dia. Das caras de verdade no LinkedIn, tá? A avareza está sempre ligada ao LinkedIn, focada em carreiras, em passar, e isso está ligada à avareza, a falar o que a pessoa tem, o poder que ela tem, que ela é gerente, que ela é diretora, que ela é isso, que ela é aquilo, que ela é o outro, que tem necessidade de pôr. Ah, LinkedIn ajuda a arrumar emprego? Não, não. Isso é mentira. Luxúria. Já tem coisas, já estudos já relacionados a isso. Luxúria. Tem enfreada adição ao Tinder, tá? A luxúria está ligada ao Tinder, que é o aplicativo usado para encontros sexuais de qualquer tipo, do último estágio, de todas as coisas que você imagina ter no cérebro. Não está relacionada a relacionamentos amorosos, tá? Relacionamentos sexuais, atrativos. Se pintar, pintou, se não pintar, não pintou. Relacionamentos líquidos também, tá? Se pintar, química, pintou, se não pintar, vai embora. Ira ou raiva também está ligada a elas. Vocifera furiosamente no Twitter. Quando a pessoa quer falar alguma coisa com raiva, ira, bota no Twitter. Bota no Twitter. E assim sucessivamente. Gente, foi aí, mas é um comparativo que eu fiz aqui que quero que vocês reflitam sobre isso. Gula, vamos lá? É gula, usada recorrente do iFood. Então, quanta coisa vem maravilhosa no iFood que você fica com vontade de comer. Às vezes você come mais com os olhos do que com outra coisa. Então, tem que verificar o que é realmente necessidade e o que realmente não é necessidade. Estar o dia inteiro nas redes sociais, o tempo inteiro? Não.
Inveja, acessa o tempo inteiro o Facebook. A inveja está ligada ao Facebook. Então você faz o comentário de fulano, você faz o comentário numa, por exemplo assim, um jornal. Aí vem um monte de gente falando pá, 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 pá no seu comentário. Tá ligado à inveja. Facebook. Preguiça, né? Ou assídia, como se diz do latim. É viciada no Netflix e no sedentarismo. A preguiça está hoje em dia nos pecados capitais, nas coisas que a gente fala que não é normal, que são os nossos valores, no Netflix, é um monte de séries e no sedentarismo. É aí que está a preguiça, pecado capital. Dizem que as brincadeiras costumam ter uma dose de verdade. Fica a dica para a reflexão. Todos os pecados capitais, por isso que chama Fogueira das Vaidades, a live de hoje, estão incluídas no ser humano. Estão incluídas nos nossos defeitos. Todos nós temos. É importante a gente relatar que a gente não sinto inveja, que mentira. Eu sinto inveja branca. Não existe inveja branca. Como também não existe você não ter vaidade. A vaidade não é somente maquiagem, a parte estética, nem o corpo. A vaidade tem a ver com o orgulho de acabar com a imagem do outro. O orgulho de achar que tem o controle com a imagem do outro. Humilhar o outro. Talvez seja um dos piores. E tão decorrente, tão humano como todos os outros pecados capitais. Por que tem necessidade de comer? Por que tem necessidade de ficar assistindo não sei quantas séries, o dia inteiro, 24 horas por dia? Você não tem trabalho? Você não se foca em alguma coisa? Você não tem um hobby? Você não tem absolutamente nada? Que é isso, Isabel? Eu estou falando como ser humano, não apenas como psicóloga. Psicólogo também tem direito a usar biquíni, psicólogo também tem direito a curtir uma festa. Eu também estou isolada. Não pense que é fácil. Agora, liberou porque eu tomei vacina. Sim, tomei vacina me sentindo culpada. Por quê? Porque também tinha nutricionistas, tinha enfermeiros, tinha linha de frente também, tinha médicos, tinha gente que trabalha em consultório e que está exposto também à situação. O certo era ter um bom planejamento de vacinação. Mas, infelizmente, o país não está para isso. Nós não temos gente com estratégia e planejamento. Infelizmente. Então, o que a gente pode fazer? Se conformar com a situação. Eu vou receber a segunda dose. É claro que eu tenho endereço do consultório, eu faço visita domiciliar. É importante ver meus pacientes que estão em estado grave nessa pandemia, principalmente aqueles que têm depressão e têm síndrome do pânico. Quem vai me julgar? Não me interessa. Eu sei que permitiram, então eu fui, junto com um monte de colegas e ainda meninas recém-formadas. Ah, mas tirou dos velhos idosos. Não era todo mundo que não queria tomar vacina da China? Agora apareceu um monte de gente de outras municipalidades, apareceram aí em Guarulhos, não houve controle, vai saber o que houve. Eu levei meu comprovante de residência, o CRP, todos meus órgãos, tudo bonitinho, para comprovar que era do local. Então, mas teve gente que não fez, passou para frente e foi. É claro que as vacinas acabaram. Então, essas pessoas que falam, não vou tomar vacina, é da China, vou esperar que chegue a da Johnson, a da Fiocruz, a de, sei lá, a de Raikyuparta, da Índia, porque no Brasil não se faz vacina. Sendo que o Instituto Butantan, tão conceituado internacionalmente, responsável por muitas vacinas, a quais você tomou, sarampo e outras mais, e BCG, e quantas vacinas você tomou? Gripe, H1N1, eu tomei todas. Não aconteceu nada. Instituto Butantan. Responsável, uma médica que foi responsável pela vacina, até ficou muito constrangida perante a postura do presidente. E é grave, gente. A gente negar o que está acontecendo seria um absurdo. Mas também a gente não pode culpar todo mundo pelo que está acontecendo. É claro que a gente tem culpa. No momento que a gente nega a entrar num ônibus com uma máscara, no momento que a gente não quer entrar no estabelecimento comercial com uma máscara, e a gente vamos continuar utilizando a máscara mesmo após a vacina. Ah, é porque vai vir a variante tal. As pessoas falam o que absolutamente não entendem nada. Investiguem antes de falar. Veja com alguém que saiba. Não fale coisas por falar. Ah, mas tem direito da opinião. Tudo bem, sua opinião.
mas você acaba caindo no ridículo quando você fala o que você não sabe. Amiga Isabel, excelente live. Você sempre nos explica com toda a paciência. Não é paciência nem sabedoria. Eu vou dizer pra você que eu não sou muito paciente, não, viu? Eu te falo assim. Adriana. Bom, não consigo enxergar daqui porque a luz está batendo. Um ring light bate forte nos meus olhos. Adriana Santi. Eu não tento ter sabedoria nessa questão. Apenas aquilo que eu sei. E fiz um comparativo entre Fogueira das Vaidades, porque a gente vai lidar com os pecados capitais, do que a gente está vivendo nas redes sociais e nos reality shows. Já começou com as Kardashian, né? O que é reality show? Ostentação. Do que eu faço, como minha vida é fútil, como eu tô cansado de ter dinheiro, como eu tô... É isso, tá? Por que eu ganhei isso? Por que eu cantei aquilo? Por que eu sou... A gente tem coisas muito íntimas que vêm à tona nos reality show. Aí começa a humilhação. E começam a falar, porque não acredito. Todo mundo é a favor. Quando vem alguém maltratado e humilhado, todo mundo se põe no lugar. Mas não é fácil se colocar no lugar do outro, não. Infelizmente, o ser humano só aprende na dor. Queria tanto que aprendesse com aquilo que a gente tem para falar. Eu gosto de escutar médicos falando sobre endocrinologia. Eu acho que todas essas coisas acabam somando. Psiquiatras falando sobre novos medicamentos para pacientes novos, para alguns casos, outros casos que melhoram, coisas novas sobre medicina. Eu adoro também seguir nutricionistas. Eu sigo gente que vem a me somar. Para ficar vendo a vida do outro, só das pessoas que eu conheço ainda, nem assim, eu considero como real. Porque as pessoas só deixam passar nas redes sociais aquilo que elas permitem. Você não sabe da vida da pessoa. Mas nem convivendo com ela. Você não sabe o que ela passa entre quatro paredes. Então você não imagina. Tá? Cabe aqui pensar, reflexão. Pensar sobre esses 7 pecados capitais. Como eles estão engendrados no nosso comportamento, no dia a dia. E que nunca foi tão atual como nos dias de hoje. Estou indignada com a repercussão do BBB. Estamos passando por uma situação delicada. Acho full esse tipo de programa. Eu também acho. Não vou dizer, mas para laboratório, para a gente entender o que se está passando com a população, eles refletem o que a população gosta de ver. Infelizmente, Adriana, eles viram uma espécie de laboratório humano. Aí a gente sabe como que a população... Porque a população vota. Quem vai ficar, quem vai sair, quem vai... É nada mais do que isso. Tá? E dá ibope, as pessoas adoram assistir. Eu, pessoalmente, não assisto. Eu vejo algumas que outros lances, porque eu tenho outras coisas para ler. Eu gosto de ler, eu gosto de costurar, eu gosto de fazer tricô, eu gosto de fazer crochê, eu gosto de plantas, eu gosto de ver uma hortinha, eu gosto de cozinhar e gosto de tratar meus pacientes. Tenho um brechó, eu tenho coisas, negócios a fazer, então, para mim, a vida não é a vida do outro. Eu não me importa, não me interessa a vida do outro. A vida do outro já é sofrida. Se a gente vai pegar sofrimento, o psicólogo ele lida com o sofrimento diário. Então a gente tem que amenizar a situação do outro. Não saber o que está passando. A gente imagina por uma rede social, uma foto, você imagina que a pessoa tem isso. Ah, é porque viu um colar. É bijuteria, gente. Bijuteria não é joia. Aqui não tem joia. É biju. Biju. É normal. É coisa normal de mulher. Pintar as unhas, hoje eu não pintei, não tô com as unhas feitas porque eu não tive tempo. Também a manicure não tinha horário para mim, tá? Não fiz meu pé também, então a manicure não tinha horário. Isso faz parte. Então a gente tem que saber lidar com essas pessoas. Ai, porque eu vejo você isso, vejo você aquilo. Adoro maquiagem e sempre gostei desde os 7 anos de idade que eu já fazia delineado, tá? E colocava cílios. Agora tem o cílios fio-fio que eu amo de paixão. Então, por que não? Tive cabelão também, já usei mega hair. Teve gente que condenava, teve gente que apoiava, mas agora na minha idade, estou chegando nos 54. Acho que combinação camelo, no máximo um camelo médio e olhe lá, tá? Eu acho que fica um Chanel bonito, chique, aqui pra mim. Mas isso é meu parecer, é meu ponto de vista. Pode não coincidir com o seu, mas aí que tá, é o respeito que prevalece. Eu me reinventei na pandemia, como eu tive que parar tudo, cuidar da minha mãe, adoro me arrumar, Então, coloquei sozinho papel de parede, e eu acho que muita gente pintou casa, reformou, não houve tanto movimento em lojas de... Eu acho que é bem por aí.
Nós estamos ainda no meio do furacão, é isso que eu quero que vocês entendam. Apesar da vacina, a gente ainda está no meio do furacão, que as pessoas flexibilizam demais. Como eu disse para vocês, eu tenho dado entrevistas em sites, em rádios, em TV, e eu tenho saído por aí, eu vou de Uber, porque eu não conheço absolutamente nada. A prefeitura que eu trabalhava é município de Poá, então eu conheço só aquela região Poá, Suzano, Mogi. E para São Paulo, muito pouco. Trabalhei em São Paulo logo que eu cheguei no Brasil, mas foi na Pegova, na Moema. Cruzava a cidade, de cabo a rabo, era terrível, 3 horas de trânsito. Bom, quero acabar por aqui, para não ficar muito longo, e dizer para vocês, as pessoas têm direito a ter opinião, só não tem direito a te julgar. Porque só você sabe da sua vida. Como também não tem direito a te humilhar. Então você tem que saber pôr o limite nessa situação. Só você sabe. Então não fique se imaginando, você se fosse o Lucas do BBB, você se fosse a Carol, sei lá o que raio que parta, que eu não gravo para vocês, como eu não presto atenção. Não é vocês, mas eles servem para vocês como laboratório. É isso que esses caras estão usando, laboratório. Através disso, eles sabem como atingir o público. De que jeito atingir o público para ter Ibope? Vocês estão sendo manipulados e não percebem. É só isso que eu quero que vocês entendam. Redes sociais também. Vocês estão sendo manipulados por pessoas dentro de uma rede social e vocês não percebem. Tá? Fique com Deus. E pense bem, reflexionem sobre os pecados capitais. Eles estão mais atuais do que nunca. Em nós. Vou encerrar o vídeo, tá?